fazer essa sobremesa é muito simples. A gente vai colocar no liquidificador uma lata de leite condensado, uma caixa de creme de leite, meia xícara do suco de um limão, meia xícara de suco de limão, né, gente? Não é de um limão. E uma xícara e meia de leite ninho. Agora eu vou bater tudo por 5 minutinhos e já volto. Pronto! Olha esse creme, gente! Agora a gente vai passar para uma forma que eu já untei aqui com um pouquinho de óleo. Agora eu vou cobrir com papel filme e vou levar para a geladeira por no mínimo 8 horas. E eu volto já. Ficou 12 horas na geladeira, porque eu fiz ontem à noite, então agora eu vou desenformar. E essa florzinha aqui eu ganhei da minha filha na missa de catequese em celebração à vida, então eu achei legal deixar aqui no vídeo. Ó, vamos desenformar então. Daí a gente faz assim. Passa bem nos cantinhos, assim, ó. É a primeira vez que eu tô fazendo. Nossa, gente, nem eu esperava, eu já tava quase desistindo. Olha que lindinho que fica. Aí ele fica numa textura que a gente pode arrumar. Ó, mas nem precisa, tá bem perfeitinho. Agora aqui é assim, ó, eu vou usar um pedaço desse chocolate aqui, ó, só um pedacinho. E a gente vai fazer as raspinhas para colocar ali em cima. Aí é assim, ó. A gente esquenta bem. Deixa ele bem quentinho. E vem passando assim, ó. Ai, que bonitinho. Não deu muito certo, mas é assim. Acho que deu certo. Vou fazer vários desses e já volto para decorar. Agora a gente decora com as raspinhas de chocolate. E se você quiser, pode colocar raspinha de limão, até mesmo não colocar nada. Mas esse chocolate vai dar todo um toque. Olha que lindinho que tá ficando. Nossa, gente, essa raspinha rende muito. Se você tiver uma dica para a raspinha ficar melhor, me deixa aqui nos comentários que eu quero aprender. Aí um pouquinho embaixo. Gente, olha que coisa mais linda, que sobremesa mais apresentável. Para fazer agora o final de ano, Natal ou até mesmo no final de semana para sua família. Se vocês gostaram, deixem um joinha e se inscrevam aqui no nosso canal. Agora eu vou partir um pedaço para vocês verem. E para eu ver também, porque como eu falei, é a primeira vez que eu faço. Olha a cremosidade disso. Meu Deus, tá muito lindo. Gente, perfeita. Bom demais.